E 12 laboratórios de todo o país estão sendo treinados pela Fundação Oswaldo Cruz para realizar testes de detecção do novo coronavírus. Nesta semana, técnicos de oito estados estão sendo treinados pela Fiocruz para fazerem o diagnóstico do novo coronavírus. Estão na lista profissionais do Paraná, Santa Catarina, Rio de Janeiro, Minas Gerais, Espírito Santo, Bahia, Sergipe e Alagoas. Já passaram pelo treinamento técnicos do Pará, de São Paulo, Goiás e do Rio Grande do Sul. Com isso, chega a 12 o número de laboratórios públicos aptos a realizar os testes específicos. Para a detecção do vírus. Além de treinar os profissionais, a fundação trabalha na produção dos kits para a realização dos testes. A Fiocruz passou a produzir os materiais que são reagentes, são insumos utilizados no laboratório para a identificação desse vírus, fornece esse material. Para os laboratórios da rede pública e está treinando as pessoas desses laboratórios dos diversos estados para que elas possam realizar os exames. A transmissão do novo coronavírus é praticamente igual à transmissão de uma gripe. E os cuidados para se prevenir são os mesmos: evitar beijos e abraços, locais com muita gente reunida e sempre lavar as mãos. O vírus é transmitido por secreção. Por saliva, por secreção que se acumula na boca, no nariz, e na medida que a pessoa fala, espirra ou tosse, é, saem gotinhas minúsculas que carregam vírus. Essas gotinhas ficam um pouco tempo suspensas no ar, mas se depositam em superfícies, ficam na pele, ficam nas mãos, nos objetos e é por aí que as pessoas pegam, especialmente no contato direto com outras pessoas.